Olá, estou de volta com mais uma videoaula para o Portal e Conectado e a gente vai dar continuidade ao nosso curso de Magento, ok? Nas últimas aulas eu mostrei para vocês como está gerenciando os pedidos, né, como está gerando a fatura e também enviando o código de rastreio. Eu mostrei também como está fazendo a edição do pedido e como ele altera o número lá, né, para você ter um controle. E hoje eu vou mostrar para vocês uma situação que pode acontecer da seguinte maneira. Vamos imaginar que o seu cliente ele fez uma compra e por algum motivo ele cancelou essa compra sem querer, tá? Ele cancelou a compra lá sem querer, ou o administrador aí fez um cancelamento dessa compra também sem querer. A gente vai então em vendas, pedidos, e tá aqui todos os pedidos, ok? Eu ia até estar comprando um produto aqui, mas a gente já tem um produto cancelado que a gente pode estar fazendo aqui a demonstração para vocês poderem estar vendo, ok? Então aqui o pedido de final 03, ele está com o status de cancelado. Por quê? Porque a gente editou uma vez, a gente mudou a quantidade, e a gente editou novamente e mudou a quantidade, ok? Então eu vou clicar em visualizar nesse pedido cancelado, ok? Vocês podem estar utilizando qualquer pedido aí, ele tem, claro, que está cancelado, não é? E vocês vão ver essa opção aqui, ó, recomprar, ok? Então vocês vão clicar e ele vai retornar a tela aqui exatamente como a do editar, ok? Exatamente como a do editar. Então você pode estar também mudando aqui a quantidade, o endereço, o frete, o meio de pagamento, ok? Está adicionando aí outros produtos, ok? No nosso caso aqui a gente não vai mudar nada, ok? A gente vai deixar o monitor aqui, um pedido. A gente vai aqui atualizar os itens e quantidades, ok? Um pedido mesmo. Aqui a gente vai colocar o frete, né? No nosso caso, o fixo de R$ 5,00. Ele mudou aqui R$ 799,90 mais o frete, R$ 804,90. Está a opção aqui de e-mail de confirmação de compra, que vai ser enviado para o nosso cliente. E a gente vai clicar aqui em enviar compra. Ok, olha só, o nosso pedido voltou aí com o status de pendente, ok? E ele mudou, claro, aqui o número. Agora é o pedido de final 04, ok? Então, é interessante essa opção para você estar poupando tempo aí, né? Você não precisa estar digitando todos os dados aí novamente. E para o seu cliente também, né? Se ele quiser recomprar aí um pedido, é bem simples dele estar fazendo essa recompra. Ok, e olha só, eu mostrei aqui na área administrativa, não é? E aqui na área do cliente tem aqui a opção de recompra, não é? Dos pedidos cancelados aqui, olha só. Ok, então ele também tem essa opção aí no painel dele, não é? Ele pode estar comprando aí sem estar escolhendo novamente todas as opções de frete, endereço e tudo mais. Então é uma dica aí que eu deixo, né? Que você pode estar aproveitando, ok? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, inscreva-se no nosso canal no YouTube. O endereço é www.youtube.com/user/iconectadonet. É só você clicar aqui em inscrever-se, ok? Que você vai estar recebendo as nossas videoaulas aí por e-mail. Se você gostou também, você pode clicar em gostei, pode estar favoritando e compartilhando aí com os seus amigos. Na próxima aula, a gente continua com o curso de Magento.